pessoal, aqui é Marcos do canal Arte Retrô. Hoje eu tenho o prazer de estar aqui na oficina do meu amigo Alex, também conhecido como o Alemão popularmente pelos amigos. E aqui é o espaço dele, que é chamada German Garage, que é a garagem do Alemão. E Alemão, fala aí. É isso aí, bom dia Marcão, bom dia, tudo beleza? Esse daqui é meu espaço aí, onde eu passo... Assim, tenho vontade, fico, né, bastante tempo, toda vez que eu posso eu venho pra cá, onde eu consigo dar aquela distraída e aquela descarregada, né? É uma desparecida, né? Exatamente. E o bom é que é um lugar que você, na verdade, fez pra quê? Com o objetivo de reunir a sua família, né? Fazer um churrasco eventualmente. Família e os amigos, né? Os amigos, certo. Aí, a gente já fizemos aí muitos eventos. Gosto de comemorar os meus aniversários, aniversário da minha filha, né, cara? Então, aqui é um espaço para isso, para a família e para os amigos. Legal. E com certeza, como o próprio nome já diz, garagem, porque você tem aqui algumas máquinas que eu vou apresentar daqui a pouquinho, né? Você gosta de mexer nos seus carrinhos aqui, que eu sei. Não, tem esses brinquedinhos aí, né, que são meus brinquedos de estimação. Pois é. E sim, mexer, que a gente fala assim, parte mecânica não manjo muito, mas gosto, tô sempre, né, tentando aprender. É um curioso igual a mim. Exato. Carro também, eu gosto de carros antigos, você sabe que eu tenho um Jeep também antigo, né? E você tem atualmente aqui 4 carros que a gente vai mostrar aqui na garagem hoje. Você tem esse Fusca. Esse Fusca Bege foi a primeira aquisição, né? Na verdade, presente, né? Ganhei do meu pai isso aí. Correto. Já estou com ele há 23 anos. Então, esse é ano? 1970. Certo. E depois adquiri aquele Fusca Azul, que acho que depois você vai acabar mostrando. Certo. Então, gosto um pouco de Fusca, né? Com certeza, né? Você já teve Brasília também? Tive uma Brasília também. Por sinal, tenho muita saudade da Brasília. É, imagina. Se arrependeu de ter vendido. Então a Brasília era... Que ano era a Brasília? Era 79. 79. E esse Fusca Azul que eu vou mostrar, que ano é? 74. 74. E ao fundo lá tem aquele Uno Mille. Esse aí era do meu pai. Depois que ele faleceu, aí ficou com a gente, né? Tá comigo e com o meu irmão, então a gente tenta dar o cuidado ali, todo o cuidado... Preservação da memória do seu pai. Exatamente. Então ficou com uma herança de família. Exatamente. Que ano é o Uno? Uno é 93. 93, é. Uno Mille. Uno Mille, simplesão, mas porém bem conservado também. Certo. Você tem uma preferência pela Volkswagen, que eu já percebi? Já. Tem. Porque você tem também uma Saveiro bonita que eu vou mostrar daqui a pouco, né? Tem. Eu sempre gostei da linha Volkswagen. Não que eu não goste de outros carros, mas a Volkswagen eu tenho preferência. E ano é essa Saveiro? A Saveiro é 2001. 2001. E o motor qual é? 1.8 AP. 1.8 AP. Ah, então ela ainda tem aquela mecânica dos mais antigos, AP. Sim. Porque depois teve o motor MI e tudo mais, né? Não, essa é AP. Esse é o AP. Injetado, né? E tá todo original na parte mecânica, mas porém... Daqui a pouquinho eu vou mostrar alguns detalhes desses carros para o pessoal poder também conhecer um pouquinho, né, da garagem, que eu vou mostrar aqui alguns detalhes. E você também tem uma decoração bem bacana que a gente vê aqui, uma decoração vintage. Tem algumas coisinhas aí, né, Marcão? Sou fã também de bicicletas, né? Tem algumas peças aí da década de 80, 90. Eu também gosto de... Sim, não vou falar que sou um colecionador, mas tem umas coisinhas aí que eu gosto muito. Você tem porque você curte, você gosta, você disponibiliza como uma decoração do seu espaço. É, então, justamente isso daí também para ajuda a decorar o ambiente, que acho que tem tudo a ver, né? Eu tentei fazer aqui com, né, um estilo bem antigo, bem rústico, então
as decorações aí, acaba ficando legal. O que é legal é que você demoliu uma casa que tinha aqui, aí você fez esse espaço bem aberto, bem amplo, mas você preservou a parede do fundo no tijolo. Isso. É? E deu, compôs esse ar assim mais rústico. É, isso daí foi ideia minha mesmo. É, tinha uma casa antiga, como você falou. E aí a gente acabou, como eu tinha os carros, e eu não tinha intenção, né, de me desfazer dos carros. Pois agora no atual momento eu moro em apartamento. Então eu não tinha intenção de desfazer os carros. E como eu tinha esse espaço, aí eu resolvi, cara. Foi ideia minha, com a ajuda de uma prima minha, assim, que eu falei pra ela mais ou menos o que eu queria, uma arquiteta, e ela conseguiu pular esse projeto pra mim, a gente colocou em prática, e ficou esse espaço aí que, assim, eu gosto muito e tenho muito prazer de estar aqui. Com os amigos, família. Ótimo. É ótimo. Foi show. A gente já se conhece faz um bom tempo já, né, Leandro? Alguns aninhos, né, Marcelo? É, faz um bom tempo, já algumas décadas, pode-se dizer, né? Pouco mais de 30 anos que a gente se conhece. É muito tempo, né? Mas tá cara de moleque ainda, tá bom. Tá bom. Tenta preservar. O que importa é a cabeça, né? Com certeza. É. Bom, mostra um pouquinho então do espaço pra gente e especialmente os carros, né, Alemão? Porque eu já conheço um pouquinho, mas com certeza o nosso público aqui vai querer dar uma olhadinha também. Esses modelos que, pra quem gosta de carro, aliás, eu também gosto. Sim. Porque isso aqui tem uma história, né? E eu não foi que você comprou esse carro? Foi em 90 e... Ah, eu acho que eu lembro. Foi em 2000. É, não ia falar 99 e 2000. Porque tem aquela história, né? Eu comprei o meu Jeep uma semana depois que você comprou esse Fusca. E você que me indicou, né? Exatamente. Mais um pouquinho eu tinha comprado esse carro. Felizmente eu não comprei, porque ele está em boas mãos, está com você e eu estou com o meu Jeep agora. É isso aí. Vamos dar uma olhadinha nesse espaço aqui geral. Vamos lá. É isso aí. Alemão, então esse carro aqui é um Fusca ano 1970. Isso aí, Marcão, 1970, mantive aí todos os padrões aí original, né, como você pode ver, rádio, até a bolinha do câmbio aí que veio nele, a imagem de Jesus Cristo eu mantive, então para deixar o mais original possível. Claro que ele já foi, né, eu restaurei ele, né. Já foi reformado esse Fusca, mas os acessórios, essas coisas, tudo original. Esse é o detalhe do alto-falante, da tampa traseira desse Fusquinha bege aqui, ó, anos 70. Olha que legal. O que parece essa tela do alto-falante, Alemão? Parece um ralo, né, Marcão, de banheiro. É, eu acho que o Alemão desmontou o ralo do banheiro da casa dele e colocou aqui, ó. Vê se pode. A única coisa que você alterou nesse carro foi a questão da suspensão e as rodas, não é isso? Foi, Marcão. É, coloquei essas rodas aí americanas e a suspensão, né? Ele deu uma rebaixada nele. Mas o restante, tudo original. A motorização original desse carro é 1300, não é isso? 1300, Marcão. Mantive também. Tá original. Certo. Mostra pra gente lá o motor, Alemão. Vamos lá. Bacana, e tá funcionando perfeitamente a máquina. Tudo, Marcão. Carrinho bom, anda bem, bastante econômico. Não quis mexer, né, na parte da mecânica. Thank you.
Bom, alemão, Fusquinha azul, ano? 74 esse, Marcão. Certo, já tive o prazer de dirigir esse carro, ele tá super macio, cara, tá muito gostoso. Esse eu mantive aí, né, Marcão, no... praticamente esse tá 95% aí original, né, não mexi na suspensão, né, as rodas originais, esse eu pretendo deixar dessa forma mesmo. Legal, eu acho que faz bom negócio, já que o outro mais antigo está com algumas modificações, uma estética visual diferente, nada como ter um original na coleção também, né, Alemão? Sim, esse não pretendo mexer não. Motorização 1500, Alemão? Esse já é diferente, né, ele é um 1500, também parte mecânica não foi mexido em nada, tá original também. Bacana, muito bonito. Bom, e com certeza um carro bem impecável, né? Esse também, Marcão. Esse foi feito somente a pintura, né? Que a pintura dele estava bem desgastada, diferente do bege. Esse foi feito somente a pintura mesmo. Legal. Vamos dar uma olhadinha na parte de dentro? Vamos lá. O que você me conta desse carro, Alemão? Cara, Marcão, esse, na verdade, eu adquiri ele para compensar, como você tinha dito anteriormente, naquela Brasília, né? Então, como eu tinha vendido a Brasília e na sequência apareceu essa oportunidade desse Fusca. E, assim, para quem gosta, não teve como eu recusar, né? Você pode ver que é um carro bem íntegro também e tá praticamente... bem original, né? Rádio, tudo. Então, acabei comprando. Já tô com ele há uns esse acho que uns 8 ou 9 anos, não me lembro, me recordo muito bem. Esse estofamento é original, Alemão? Original, Marcão. Tudo original. Muito bonito. Não mexi em nada. Inclusive, teto também, né? É, dá pra ver que ele tá bem legal, bem impecável. E até a característica do banco denuncia que realmente ele tem um estofamento com a capa de curvinha original ainda. Exatamente. Como o alemão é apaixonado por VW também, ó. Essa Saveiro 2001, né, alemão? 2001, Marcão. É, como você falou, motor 1.8. Isso, 1.8, tá original também, não mexi na motorização. Motor AP, né? AP. Esse daí, Marcão, é um sonho antigo também. Sempre tive vontade de ter uma picape. Saveiro, né? E consegui aí há uns 8 anos também atrás, consegui comprar essa Saveiro e tá comigo aí até hoje também, que é um carro que eu gosto muito, uso no dia a dia e muito prazer de andar com ela. É, ela tá bem inteira, muito bonita, exceto pelo queimado no capô, né, o verniz. Isso, o capô e o teto, né, por enquanto vai ficar assim, mas futuramente vou dar uma geral nela aí, que acho que vale a pena. O carro tá bem, bem íntegro também. Mostra o interior pra gente, Alemão. Vamos lá. Você vê que ela tá bem bonita, bem impecável realmente. Estofamento original, né, Alemão? Sim, tudo original, Marcão. Painel plástico, você vê que ela tá muito bonita realmente. Ela tá bem conservada. Sim. Legal. Mostra o motor, mostra a máquina pra gente, Alemão. Ah,
originalzinho também, né? Apesar dessa capa enorme que esses motores têm, mas a gente vê que pelo desenho do bloco, realmente é o AP mesmo. Isso. Eu já tive um Passat Pointer 1.8, você lembra dele, né, Alemão? Mesmo motor, também, era AP também, né, Marcão? É, a mesma mecânica. Exatamente. Lembra aquele Passatinho? Né? Ele era ano 88, último da série. Tem história também aquele Passat, eu lembro muito bem. É, muitas viagens. Porra! Bom, esse é o Uno, ano? 93. Certo. Que é a herança de família, né? Que aí guarda a memória do seu pai, não é isso? Então, esse carro aí era do meu pai. Ele pegou esse carro aí, ele é segundo dono. Pegou, na época estava com 30 mil quilômetros. Já está mais de 10 anos aí na família, Marcão. E é um carro que tem boas lembranças, né? Meu pai gostava muito desse carro, então a gente resolveu deixar ele aí como recordação, né? É um carrinho também bem íntegro, bem original, e a gente cuida dele aí com bastante carinho, que tem boas lembranças aí do meu velho. É, com certeza, eu lembro muito do seu Geraldo, era um cara muito gente boa, era amigão nosso. Ele tá com a roda do modelo Uno 1.5R, né? Isso, Marcão. Como eu gosto desse modelo aí do Uno 1.5R, aí eu resolvi. Aí deu um trabalhinho de pra comprar essas rodas, mas acabei encontrando, né? Eu acho que caiu bem no modelo aí. Mas eu tenho as rodas guardadas originais, né? Mas acho que ficou... Ao meu ver, aí ficou, combinou bastante com o carro. Bom, também é um carro que está muito bonito. Bem inteiro, né, Alemão? Bem inteiro, Marcão. Bem conservado por dentro também, né? Você vê aqui, o Uno costuma rachar muito aqui, né? Nessa parte do painel. É. Mas é um carrinho que está bem conservado. Você vê o radinho da época aí também. Pioneer. Pioneer, da época, um toca-fita. Funcionando tudo também, teto original, os bancos também, é um carrinho que tá bem conservado, porque o meu pai também, ele gostava de carro e ele mantinha e cuidava muito bem, né? É, para quem já conhece esses carros, um detalhe interessante é esse, né? Que é o step que vai no compartimento do motor. Muito legal isso daí, né, Marcão? Esse detalhe. É, eu lembro que a Fiat, acho que foi um dos primeiros carros, né? Começando pelo Fiat 147, que, se eu não me engano, já era assim também, né? Sim, 147, o step vai no motor. É. Economiza aí um grande espaço no porta-malas, né, cara? É, com certeza. Mas ele é carburado, né? Ainda. Uhum. Mas um carrinho super econômico, muito gostoso de andar também. É, bacana. Só está empoeiradinho, mas... Ah, sim. Você vê que é um motor sequinho, super bem conservado. Exatamente.